Lucas capítulo 19, versículo 8. A mensagem está no 8, mas podemos ler o 9 e o 10 em glorificação. Ah, já está na tela, então vamos ler. Levantando-se Zaqueu, disse ao Senhor: Senhor, eis que dou aos pobres metade dos meus bens. E se em alguma coisa tenham defraudado alguém, o restituo quadruplicado. Disse-lhe Jesus: hoje veio salvação a esta casa, porque também este é filho de Abraão, porque o filho do homem veio buscar e salvar o que se havia perdido. Se nós fôssemos definir essa expressão de Zaqueu, quando ele fala: Senhor, se eu tinha entrado na casa dele, encontrou ele escondido numa árvore, desça depressa, hoje eu vou entrar na sua casa. E entrou na casa e entrou na vida dele. E Zaqueu, acho que não sabia como agradecer, falou: Senhor, enquanto o Senhor falava com ele, ele foi tão transformado, que quem conhece sabe, Zaqueu era um homem ganancioso. E Zaqueu era um homem corrupto. E um homem frio, porque ele explorava as famílias para se enriquecer. Mas enquanto Jesus falava com ele, as palavras de Jesus foram entrando dentro dele. Enquanto ele estava ali sentado, jantando com Jesus, enquanto Jesus falava, as palavras foram entrando dentro dele e mudando o homem. Quando ele abriu a boca, já era outro Zaqueu. A palavra do Senhor limpou como água a corrupção, a ganância. Senhor, eu vou pegar metade dos meus bens. Imagina alguém que ama o dinheiro falar isso. Jesus faz o milagre da transformação. Nós somos um milagre. Esse templo aqui hoje, o anexo da igreja, o Zuno está cheio de milagres aqui. Porque a palavra de Jesus entrou também em nós e mudou algo precioso aqui dentro. Aí Zaqueu, quando ele abre a boca, era outro homem: Senhor, vou pegar metade dos meus bens e vou dar aos pobres. E se eu fui desonesto com alguém, devia ser muita gente. Vou dar 4 vezes mais. Os irmãos já imaginaram Zaqueu batendo na porta das pessoas? Porque Zaqueu era cobrador de impostos, né? Ele batia na porta das pessoas para cobrar imposto. Como era o sistema, né, tributário? Ele tinha uma taxa para dar para Roma. O que ele passasse, cobrasse acima da taxa, era dele. Por isso que ele era um homem rico, diz a Bíblia, porque ele, além da taxa, então ele explorava as pessoas, os cobradores de impostos eram odiados. Tanto que as pessoas não aceitaram que Jesus foi na casa dele. Como ele entrou na casa de Zaqueu, que explora a gente? O amor do Senhor entra em qualquer porta que se abre. Essa porta está aberta hoje, Jesus está entrando. Mas ele entra para transformar. Ele entra para dar outra vida. Agora imagina os irmãos, imagina que os jovens, Zaqueu indo agora na porta das casas das pessoas e batendo: vou dar metade aos pobres, em quem eu roubei, vou dar 4 vezes mais. Aí batendo na porta da pessoa, a pessoa já vinha cheia de revolta, que a injustiça faz mal a quem recebe a injustiça. A injustiça até nos adoece. E Zaqueu bateu: não, eu já não vim tirar nada. Eu já vim trazer. Tem alguma coisa errada aqui. Não, eu vim trazer. Aquela vez eu fui desonesto com você. Vou te dar 4 vezes mais. Então, pobre, toma aqui. Zaqueu, o que está acontecendo? O Galileu me encontrou. O profeta de Nazaré passou por mim. Ele entrou na minha casa e quando ele falava comigo, essas palavras eram tão vivas que foram me transformando. Aquele Zaqueu morreu. O seu pai pode ter hoje a mesma alegria. Você pode voltar para casa hoje, bater na porta: pai, hoje eu sou outro jovem. Eu não vim dar problema, agora eu vou ser solução aqui em casa. Eu não vou ser mais a tristeza da casa, agora eu vou ser a alegria da casa, porque Jesus também entrou na minha vida. Aquela expressão de Zaqueu, se fosse ser resumida em uma palavra, era gratidão. Jovens, gratidão.
nosso coração está cheio de gratidão. A gratidão ferve dentro de nós. Sabe por quê? Porque cada um aqui que já é salvo, você sabe de onde o Senhor te tirou. E outra coisa que você sabe, que quem tem consciência sabe, nós sabemos de onde o Senhor nos livrou. Então a Ele a glória. A Ele a nossa glorificação. Eu sei de onde o Senhor me tirou. E eu sei aonde eu estaria hoje. Eu imagino onde eu estaria hoje. Mas Ele entrou e hoje nós estamos aqui. Eu podia estar em mil lugares, mas nós estamos aqui glorificando ao Senhor. Glória ao Senhor por isso. E durante o seu ministério, Jesus ensinou que o ato de gratidão é eterno. Foi quando a mulher do vaso de alabastro, no vaso de perfume, entrou na casa. Jesus estava em Betânia, na aldeia de Betânia, e estava tendo um jantar na casa de Simão Leproso. Simão Leproso, que ele era leproso. Ele era um ex. Ex-leproso. Sabe que, pô, a palavra não conta a experiência dele, mas o suficiente que Jesus o curou da lepra. Todos conhecem o que era um leproso na época, que quando ele ficava leproso, ele tinha que ir embora de casa, porque senão ele ia matar a família. Ele tinha que ir embora em casa até por amor aos filhos, porque se ele ficasse, ele matava os filhos, porque a lepra se transmite pela saliva, de várias formas. Então, às vezes tem pessoas que têm que sair de casa, porque tão mal que ele faz a casa. Tem que ir para uma clínica, tem que sair de casa, tem que, porque tão mal que faz a casa. E naquela casa que perdeu, agora como ele tinha encontrado com Jesus, porque Jesus muda o destino, Jesus muda a história. Aquela casa que um dia aquele pai foi embora, teve que ir embora, se despedir do filho, naquela noite Jesus estava lá e estava tendo um jantar, na casa de Simão o leproso, ou ex-leproso, e aqui tem muito ex também, ex-viciado, ex-deprimido, ex-derrotado, porque Jesus mudou a nossa história. E você hoje, jovem que está aqui assistindo no carro, você é o Simão de hoje, mas o Jesus é o mesmo. Cada dia tem um Simão diferente, mas todo dia é o mesmo Jesus. Porque ontem, hoje, eternamente, Jesus é o mesmo. E a mulher entrou no jantar sem ser convidada. Não foi por revelação, que o Senhor não pediu isso a ela. Ela voluntariamente pega um vaso de alabastro de nardo caríssimo, entra, quebra o vaso, o perfume se espalhou, derrama sobre a cabeça de Jesus, porque a gratidão tem uma característica, é ato voluntário. Se Deus pedir para você glorificar e você glorificar, você está glorificando por obediência, porque Ele falou, você está fazendo, isso é obediência. São dois atos bons. Por obediência, a gratidão. O Senhor não pediu dízimo a Abraão. Ele que quis dar. O leproso que voltou, dos 10, Jesus não mandou ele voltar. Ele quis voltar. Meus irmãos, nós queremos glorificar. Ninguém está te obrigando a dizer que aleluia, glória a Deus. Não. A glorificação é uma escolha. Você pode escolher ficar em casa chorando. Você pode escolher se revoltar. Você pode escolher ficar chorando por aí. Você pode escolher ir para o mundo. Nós escolhemos glorificar o Deus, a nossa salvação. Porque Jesus, Jesus é o melhor que há em nós. Não há nada melhor em nós. Jesus é o melhor que há em nós. E ela entra pela casa, ela quebra o vaso, aquilo se encheu. E no final daqui da reunião, a gente queria fazer isso com todos os jovens. Porque o vaso ali era ela. Quando ela quebra o vaso e derrama, ela queria dizer o que está acontecendo com ela. Senhor, eu estou me quebrando. Mas eu estou derramando tanta gratidão, tanto louvor, tanta glorificação. Aí Jesus mostra e ensina ali que o ato de gratidão é eterno. Ó, o que ela fez... Onde for pregado esse evangelho, será contado para a memória dela. Ou seja, nunca vai ser esquecido. O que ela fez foi eterno. O que ela fez... O que ela fez? Gratidão.
Cada glorificação que você deu aqui no Espírito, um ou outro pode estar empolgado, mas a grande maioria não está, porque a operação do Senhor é real aqui. Se você é visitante, está empolgado, está não, um ou outro pode estar, mas a maioria não está, porque a operação do Senhor é real, ela é verdadeira. Quando você glorifica o Senhor, a sua glorificação salta para a vida eterna. Ela fica para a memória no céu. E no dia que você chegar na eternidade, a sua glorificação vai estar lá diante do Senhor para galardão. Porque na dificuldade você disse, glória a Jesus. Porque na bênção você não foi festejar. Você até comemorou a sua bênção, mas antes de comemorar você disse, Senhor, as tuas mãos fizeram isso. Meus irmãos, aquele leproso que voltou nos ensinou muito sobre gratidão. Aquele leproso deu uma aula de gratidão, porque chegaram os 10 leprosos. E eles gritaram de longe, de assim, que em alta voz gritaram. Em alta voz clamaram, Jesus, filho de Davi. Por que de longe, diz o texto? Porque o leproso não podia se aproximar das pessoas. Por lei era proibido. Porque o pecado afasta o homem das pessoas. O pecado afasta o homem das pessoas que o amam. Mas eles estavam distantes, não podiam se aproximar, então vão gritar. Quem sabe Jesus vai ouvir? E você jovem, por mais distante que você esteja do Senhor, Jesus vai ouvir o grito da sua alma. Porque Jesus ouviu e mandou aproximar. E quando o leproso se aproximava, por lei, mosaica, ele tinha que rasgar suas vestes, para quê? Para mostrar as chagas. Era um ato de honestidade, a lei exigia que ele fosse honesto com o cidadão, com o seu comum. Ele tinha que rasgar suas vestes para que as chagas pudessem aparecer. Tinha que raspar a cabeça para que se tivesse aparecesse. E ele tinha que botar a mão na boca, porque a lepra se transmite pela saliva. E o Senhor revelou isso a Moisés, que não tinha ciência para saber disso, mas tinha um Deus da ciência. E dizia assim, imundo, imundo. Rasgava suas vestes, raspava a cabeça, se aproximava, alguém chegasse perto e tinha que avisar, imundo, imundo. Ou seja, deixava de ter nome. Quando você chega perto de alguém, fala, sou Wallace, sou Daniel, eu sou Natália. O pecado tira o nome do homem. O pecado rouba a dignidade do homem. Você para de ter nome, você é o viciado. Você é o deprimido. Você é o fracassado, você é o complexado. Mas naquele dia Jesus devolveu o nome para ele. Jesus curou a lepra. Jesus voltou ele para voltar para casa. Agora ele chegava e falava assim, eu sou Alex. Querido jovem, onde você está? Se as drogas tiraram a sua dignidade, o Jesus dos 10 leprosos, ele está passeando no templo hoje. O Jesus que salvou essa multidão de jovens, ele vai te devolver dignidade. Você que vive preso dentro de um quarto, escravizado pela depressão, que ninguém mais fala nisso, é o deprimido. Jesus vai te arrancar deste quarto. E Jesus fala assim com eles, olha. Gritaram, Jesus ouviu, né? Não tinha cura para a lepra. Mas eles viram em Jesus a esperança. A esperança para a árvore, ainda que cortada. E as suas raízes envelheçam pelo chão, mas ao cheiro das águas. As águas do Senhor estão passando. As águas do Senhor estão passando pelo canal do YouTube. As águas do Senhor estão passando pelos anexos, pela tenda. São águas que curam, são águas que limpam, são águas que transformam. Eu disse, não pode aproximar, viu? Senhor, ide ao sacerdote e mostrai a oferta que Moisés determinou. Porque existia uma oferta, mas a oferta era para leprosos curados. E eles não tinham sido curados por Jesus, entendam isso. Porque tem um mistério aqui. Ele, se fosse seguir uma lógica, Jesus ia curar os 10 leprosos e fazer agora vocês vão ao sacerdote... O que, que ele fazia? Ele examinava, confirmava a cura, aceitava a oferta e ele era liberado a voltar à vida social. Jesus não fez isso. Pegou os 10 leprosos, imundos, vestes rasgadas,
por certo, cabeça raspada. Ide ao sacerdote. E o texto diz que eles não foram curados nesse momento. Ide ao sacerdote. E dê a oferta que Moisés determinou. Se eu tivesse lá, você, Senhor, mas como é que eu vou se eu não fui curado? Eu tenho que fazer essa pergunta. Senhor, olha para aqui. Meu nariz, a ponta do nariz já foi embora. Senhor, olha para aqui meu rosto. Senhor, olha aqui, ó, a mancha branca que já está 2 centímetros. Meus irmãos, não pergunte como. Eles creram na palavra de Jesus. Eles simplesmente creram e foram. 10 leprosos, todos cheios de chagas, roupa rasgada, cabeça, foram embora para dar oferta, porque eles creram na palavra. Nós cremos. Glória. Nós cremos na palavra de Jesus. Talvez você esteja aqui, como você está? Mas pode ir, porque se Ele falou, a palavra vai se cumprir. Se Ele prometeu, Ele é fiel à sua palavra. E indo eles, foram curados no caminho. Isso é uma coisa extraordinária. Foi no caminho. E indo eles, no caminho, diz o texto, foram curados. É no caminho que você é curado. Jesus é o caminho, a verdade e a vida. Querido jovem, vai para o caminho. Vai andando. Eu fico imaginando aqueles jovens, aqueles 10 leprosos andando, andando. E aí, a gente fica imaginando a palavra, porque ela é maravilhosa, cheia de chagas, andando. Aí uma chaga sumia aqui da mão, aí o nariz voltava, não sei como é que era isso. Aí a chaga da perna fechava, e olha só para isso aqui, vai andando. Hoje você vai ser liberto do cigarro, amanhã você é batizado, amanhã abre uma porta, amanhã o Senhor te cura. Vai andando. Vai andando. Porque no caminho vem os milagres, no caminho vem as restaurações. Vai andando, e quando você perceber, você já não é mais um leproso, você é o salvo, você é o mancebo de Deus, você é a menina do Senhor. E dos 10, veja, dos 10, sinceramente eu compreendo os 9 que não voltaram. Que eu concordo com eles. Porque agora curados, eles podiam voltar e dar um abraço nos filhos. Cheguei em casa, meu bem, eu voltei. Filhinho, papai está de volta. Eles foram embora. Um voltou. Sabe por quê? Porque ele não queria só a bênção. A bênção foi muito grande. Mas ele entendeu, eu não quero só a bênção que eu recebi. Eu quero o abençoador. Eu quero aquele que é a causa de tudo. Ele é a causa de tudo o que está acontecendo aqui. Os outros ficaram tão felizes com a bênção que esqueceram de Jesus. Tem muitas pessoas assim, muitos jovens assim, só querem a bênção. Passar no concurso, passar na residência, passar no emprego, uma namorada, um casamento. Eles querem a bênção, nós não. A igreja quer o abençoador. Sabe por quê? Ele é a causa de tudo. Tudo é por Ele, tudo é para Ele. Toda a nossa glorificação é para Jesus. O samaritano, quem diria, né? O único que voltou era o samaritano, os israelitas, os judeus não voltaram. O reino de Deus tem essas surpresas. Os mais improváveis viram pastores. Os mais improváveis são usados em dons, e os israelitas, os bonzinhos. Porque se eu ouvir curar os enfermos, e essa multidão aqui é de enfermos curados por Jesus, pela sua palavra, não fisicamente, alguns fisicamente, Jesus curou a nossa alma. Agora observe a aula de que ele dá aqui agora. Como é que foi que ele clamou ao Senhor, vocês lembram? Clamou em alta voz, foi um grito, Jesus, filho de Davi. Desespero de um homem leproso. O texto diz que quando ele voltou, ele se prostrou, ele estava até perto de agora, ele se prostrou e glorificou também em alta voz. Na mesma intensidade que ele pediu, na mesma intensidade ele glorificou.
Nós passamos o ano todo clamando: Senhor, tem misericórdia, Senhor, essa prova, Senhor, meu Pai. Passamos o ano todo gritando. E agora, na mesma intensidade, nós vamos glorificar. Nós vamos bendizer. Porque o Senhor na nossa vida é o maravilhoso. Porque o Senhor é a nossa força. Porque o Senhor é o nosso cântico. Porque o Senhor é o nosso sorriso. Porque nós vamos dizer a verdade. Vamos dizer a verdade aqui hoje. Isso não é o natural comum, não. A maioria dos homens, na hora que está no aperto, grita: Senhor, jejum, madrugada, e clama: Senhor, desespero, olhem por mim. Aí o Senhor abençoa, clama em alta voz, mas nós vamos ficar: obrigado, Senhor, glória a Jesus. Muitos não fazem isso. Nós pedimos em alta voz, e na mesma intensidade que nós pedimos, nós vamos glorificar nessa noite. Porque o Senhor é a nossa vitória. Se você tem, e essa gratidão que você der, se for sincera, ela é eterna. Você não vai levar seu diploma para o céu. Você não vai levar suas roupas para o céu. Você não vai levar o carro que você tem para o céu. Mas a sua glorificação você vai levar. Ela vai como num cesto. Como num cesto. E você vai deixar o Senhor. E haverá galardão por ela. E chegamos em Zaqueu. Começamos falando, ele batendo na porta, voltando: Zaqueu, o que aconteceu, Zaqueu? Jesus entrou na minha casa. Mas Zaqueu que profetizou. Você fala assim: ele sabia? Eu não sei, porque a profecia às vezes, a profecia é muito mais alta que o profeta. Você profetiza algo que você nem imagina o que é aquilo. Um ato que você faz profético, você às vezes nem tem consciência. Tantos atos bíblicos. Mas aqui está o maior motivo de glorificação da igreja, está aqui em Zaqueu. A formatura. Por isso, uma vez mais, nós vamos cantar. Porque nós estamos aqui. Eu podia estar em muitos lugares, né? Uma vez mais, cantemos. Uma vez mais, louvemos. Aqui em Zaqueu está a maior expressão de glorificação do salvo. Quando ele fala assim: Senhor, eu vou dar 4 vezes mais. Eu acho que ali talvez muitos não entenderam. Mostra que Zaqueu conhecia a lei. Porque 4 vezes mais era o valor que se dava quando você matava uma ovelha de alguém. Êxodo capítulo 21. Se fosse outro animal era diferente, mas se fosse ovelha era 4 vezes. Por isso que Davi, quando Natan conta a parábola do homem rico que matou a única ovelha de um homem, falou: ele tem que pagar 4 vezes mais, porque matou a ovelha. Zaqueu estava profetizando, por quê? Senhor, eu quero ser grato pela ovelha que morreu, que eu matei com os meus pecados. Jesus é a ovelha de Deus. Jesus foi a ovelha muda diante dos seus tosqueadores. Ele não abriu a sua boca. Jesus se fez ovelha. E quem matou Jesus na cruz? O nosso pecado. Ele voluntariamente se deu por nós. Ninguém tirou a vida dele. Porque ninguém teria poder de tirar. Porque ele é Senhor. Ele entregou a sua vida. E quando foram prender ele, as pessoas lêem esse texto e não entendem muito porquê. Chegaram os soldados. Parece uma demonstração de poder, não era não, entenda isso. Vieram soldados com Judas, foi: a quem buscais? A Jesus. Ele disse: sou eu. Ele é o eu sou. Sou eu. Glória. Todos caíram. Glória. Depois ele se entregou e falou assim: o que ele queria dizer? Vocês não estão me prendendo. Eu estou me entregando. Aleluia. Porque eu tenho muitos jovens para salvar. Porque naquela segunda-feira à noite ele vai estar lá na igreja de Moby Dick. Porque hoje é dia de salvação nessa casa. Porque o perdido foi encontrado. Então quando ele fala assim: 4 vezes mais, Senhor, eu quero expressar minha gratidão pela ovelha que morreu. De alguém, de quem? A ovelha do Pai. Que morreu por minha culpa. A nossa maior gratidão é porque Jesus morreu por nós.
A nossa maior gratidão é pela salvação. Eu sou grato pelo emprego, eu sou grato pela saúde, eu sou grato pelo filho, pela filha, eu sou grato pelos amigos. Senhor, a minha maior gratidão, eu quero dar 4, 20 vezes mais, Senhor. Glória. Porque a tua filha morreu por mim. E porque ele morreu, eu estou vivo. Glória.